Cautelosa do Pontal Pirapó, terra famada, santuário majestoso. Estrangeiros com suas bandeiras, conquistadores por demais ambiciosos, e os missioneiros de amor e abnegação, centelha viva de seres piedosos. Boa noite a todos, aos ouvintes da Rádio Loreto FM, da página do Facebook, Câmara Municipal, aos que nos acompanham pelo canal do YouTube. Em nome de Deus da Justiça, declaro aberto a sessão ordinária. Parecer jurídico número 15/2023, projeto de lei número 39/2023, de autoria do Poder Executivo. Ementa do projeto. Projeto legislativo número 39/2023. Prorroga o prazo do PRORefise e da autoprevidência. Parecer ementa. Pela regular tramitação do projeto, ante a constitucionalidade e legalidade. Ao plenário, análise do mérito. Relatório. Senhor Presidente, como solicitação verbal de Vossa Senhoria quanto à realização de parecer relacionado ao projeto de lei criado pelo Poder Executivo Municipal, em tela, projeto de lei complementar número 39 de 11 de setembro de 2023. Trata-se de parecer acerca da legalidade e constitucionalidade do projeto de lei número 39/2023, que tramita nessa Casa Legislativa por iniciativa do Poder Executivo, tendo por objetivo prorrogar o prazo do PRORefise e da autoprevidência. Tem um jurídico desse legislativo a realizar o parecer nos seguintes termos. Fundamentação. Inicialmente, observa-se que o presente projeto está redigido em termos claros, objetivos inconcisos, em língua nacional e ortografia oficial, devidamente subscrito por seu autor, além de trazer o assunto sucintamente registrado em ementa. A distribuição do texto também está dentro dos padrões exigidos pela técnica legislativa.
Do mesmo modo, essa proposição legislativa encontra-se amparo na Lei Orgânica do Município, artigo 29, caput, uma vez que a legislação local estabelece a competência concorrente ao prefeito municipal. O artigo 28 da Lei Orgânica do Município, caput, inciso 5º, exige a maioria absoluta dos votos. Com efeito, ao artigo 107, inciso 2º, do Regimento Interno, enumera as matérias que são de competência privativa do prefeito municipal. Meu Deus, só um minuto. Cumpre salientar, portanto, que a iniciativa para a propositura que dispõe sobre prorrogar o prazo do Porrefis e da Autoprevidência é concorrente do prefeito municipal, conforme os dispositivos suplicitados. Cabe evidenciar ainda que o projeto vem acompanhado do impacto financeiro acréscimo remuneratório, como determina a Constituição da República Federativa do Brasil e a Lei Complementar número 101 de 2000. Dessa feita, não há óbice, do ponto de vista legal e constitucional, ao projeto em comento. Verifique-se que foi eleito o expediente legislativo correto, bem como observada a competência para a iniciativa da lei, artigo 107, inciso 2º, do regimento interno dessa casa, além de atender aos requisitos da constitucionalidade formal e material, juridicidade, regimentabilidade técnica legislativa. O projeto deverá ser submetido à apreciação das seguintes comissões permanentes: Comissão de Justiça e Redação, Comissão de Finanças e Orçamento. Ressalta-se que o quórum da deliberação do projeto é de maioria absoluta, conforme pré-seleciona o artigo 18, parágrafo 2º do Regimento Interno, entre discussões, no termo do artigo 153 do Regimento Interno da Câmara Municipal. Conclusão. Ante o exposto, vem por meio deste parecer, pelos fundamentos já estampados neste parecer jurídico, opinar pela regular tramitação do projeto de lei número 39/2023 de autoria do Executivo Municipal, ante a constitucionalidade e legalidade da tramitação, em atendimento aos preceitos regimentais do processo legislativo, cabendo à Igreja Plenário apreciar seu mérito. Contudo, cabe explicar que tal parecer não vincula as comissões permanentes, nem tampouco reflete o pensamento dos senhores vereadores, que deverão apreciar o presente projeto de lei. É aparecer a consideração superior, Itaguajém, 19 de setembro de 2023. Antônio Marcos Alves dos Santos, procurador jurídico. Comissão de Justiça e Redação. Autor do projeto, executivo. Parecer ao projeto de lei número 39/2023. Disponho que prorroga o prazo do programa de recuperação de Itaguajé para o Refis e da Autoprevidência. Solicitado a relatar parecer competente do referido projeto, esta comissão concluiu que o mesmo está de acordo com as normas regimentais e técnicas legislativas e atende aos princípios legais e constitucionais exigidos. Sala da Sessão da Câmara Municipal de Itaguajé, Estado do Paraná, em 19 de setembro de 2023. Comissão de Finanças e Orçamento, autor do projeto executivo, parecer o projeto número 39/2023. Súmula, dispõe sobre o que prorroga o prazo do programa de recuperação fiscal de Itaguajé, pró-refis e dados previdência. Senhor Presidente e mais membros da Casa, essa comissão, após estudos formulados em conjunto, de acordo com as atribuições conferidas de regimento interno dessa Casa de Leis, opina pela votação do projeto em referência. Quanto à decisão final do mérito, cabe ao plenário sua deliberação, de acordo com o que dispõe o regimento suplicitado. É o parecer, salvo melhor juízo. Itaguajé, 19 de setembro de 2023, André Oliveira, presidente da comissão. Edital de convocação de audiência pública. A Prefeitura Municipal de Itaguajé, Estado do Paraná, diante do exposto no artigo 9º, inciso 4º da Lei Complementar número 101 de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, convoca a população de Itaguajé em geral para participar da audiência pública que será realizada no próximo dia 28 de setembro de 2023, no plenário da Câmara Municipal, visando demonstrar e avaliar o cumprimento das metas fiscais relativamente ao segundo quadrimestre de 2023, que será realizado às 9 horas. A participação de todos é muito importante. Venha participar e exercer sua cidadania. Itaguajé, 11 de setembro de 2023. Esse foi o expediente. Passamos para a ordem do dia. Na ordem do dia, nós temos aqui o projeto
Projeto 023/035, prefeito municipal de Itaguajé, no estado do Paraná, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal de Vereadores aprovou e ele sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a efetuar a doação dos restos de madeiras, produtos de poda ou cortes de galhos, bem como sucata de luminárias, produtos de substituição luminárias públicas, consideradas como bens descartados e inservíveis, para o Conselho Comunitário de Segurança do município de Itaguajé, consegue. Esse projeto nós votamos semana passada em primeira votação e ele foi na primeira votação os votos foi contrário, né? Porque nós também não tínhamos entendido direito. Ele foi para as comissões e já veio para a votação. Esses produtos são os produtos que tem lá. Mas isso também não quer dizer que as futuras podas, o material que vai se acumular de novo, vai ter o mesmo fim. Se for ter o mesmo fim, tem que fazer outro projeto de lei para ver para quem que vai, né? Então nós vamos colocar aqui em votação novamente, na segunda votação, certo? Então, projeto de lei 035/2023, em segunda votação. Vereador que concordar, permaneça sentado. Vamos pôr em discussão. Isso, é melhor, né? Então, nós vamos pôr em discussão. Projeto 035/2023, em discussão. Boa noite a todos que se faz presente aqui nesse plenário. Senhor presidente, esse projeto aí, a semana passada foi posto aqui, né, para a gente em discussão, que acabou virando uma discussão, mas uma discussão tudo dentro do normal, que afinal de contas essa casa aqui é para isso, é para a gente discutir quando a gente tiver dúvida de alguma coisa. E a gente já sabendo que esse projeto ele já teria sido, né, destinado para o Consegue, a gente só tentou abrir uma brecha, ver se tinha como a gente mudar, né, esse projeto para o do Consegue para a ONG, né? Para a ONG dos animais. Mais uma vez visto que o projeto pronto, que o projeto com seus trabalhos tudo feito aí, só esperando encaminhar para o Consegue, agora depois de muita conversa e depois de uma orientação e uma explicação pelo nosso amigo Nivaldo, que está aqui, que entende muito mais do que eu, Eu passei a entender, senhor presidente, até porque a gente sabe que na prefeitura já tem um projeto, né? Já tem um projeto da ONG que vai ser passado esse repasse para a ONG. Eu, inclusive, não sabia desse projeto, o Ney que falou para mim, acabou falando para mim, o vereador Ney. Então, esse projeto está lá e tem essa verba aí, se eu não me engano, parece que R$2.500 para repassar para a ONG. Já que esse projeto está feito para o Conselho, vamos votar para o Consegue. Amanhã depois surgir um ou outro meio aí legais que a gente possa enviar para a ONG, a gente acaba enviando para a ONG. Senhor presidente, o senhor falou aí que esse projeto, que é para os materiais que já estão lá, né? Se surgir futuramente, vai ter que fazer outro projeto? Outro projeto. Ah, não. Então, eu concordo também. E assim, concordo com esse projeto. Porque, que nem o André falou, já tem um projeto já, só falta o prefeito assinar e encaminhar para nós, que é destinado a R$ 2.500 mensais para a ONG, né, que vai ser mensal para a ONG, eu já vi esse projeto, e só está faltando o prefeito assinar e encaminhar para a gente aqui. Se não tivesse esse projeto, eu também seria contra. Eu seria a favor que seja doado aos animais aí, destinados à ONG dos animais. Mas como já tem esse projeto em andamento, né, que vai ser repassado R$2.500 mensal, eu agora sou a favor desse projeto. Porque também é um projeto que não é futuro que vão cortar lenha que vai beneficiar eles, então é o que já tem ali.
E que nem o presidente falou, né? Se tiver mais, que faça outro projeto que seja destinado à ONG, a outras entidades, né? Projeto 035/2023 em votação. Vereador que concordar, permaneça sentado. Vereador que discordar, que se levante. Projeto 035/2023 aprovado por todos aqui presentes. Em segunda votação. Nós temos também aqui a prorrogação aqui do PRORefis por mais 60 dias, né? Nós apresentamos esse projeto semana passada e hoje ele vai para a primeira votação. 039. Em discussão. Esse projeto nós já aprovamos ele, né, no início do ano. Só que tem muitas pessoas, eu não sei se ele não está ouvindo, porque o carro passa na rua toda a vida avisando e o cara perde o prazo. Então a prefeitura ainda está dando mais uma chance para aquele cara que perdeu o prazo de pagar seu IPTU, que volte lá a pagar. Então tem mais 60 dias e até terminar as três votações do projeto, tudo certinho e ser publicado, isso é em outubro, né? Então vai ter válido até o final do ano. Então isso aqui simplesmente é para algumas pessoas que ainda não procurou o departamento da tributação, porque eu acredito que a maioria já procurou. Quem queria pagar, já procurou, porque lá parcela, do jeito que o cara pode pagar, tem um valor mínimo, mas tem toda a chance. Então está pedindo novamente uma prorrogação, senhor presidente, nobre vereador. Eu sou favorável. Projeto 039 em votação. Vereador concordar, permaneça sentado. Vereador que discordar, que se levante. Projeto 039/2023 aprovado por unanimidade em primeira votação. Peço ao nosso secretário que faça inscrição dos vereadores que vai fazer uso da palavra. Boa noite, senhor presidente. Boa noite a todos os vereadores, todos que se encontram nessa casa de lei. Senhor presidente, quero começar minha fala agradecendo a Deus por mais uma semana. Também agradecer aqui em nome da ONG, do Gerson, da Juliette, do Marquinhos que está aqui. Agradecer a todas aquelas pessoas que doou, que ajudou com o bingo, né? Que Deus possa abençoar a vida de todos. Também aqui quero mandar uma boa noite aí para Nessi. Nessi, já recebi aqui o convite, muito obrigada por lembrar de mim. Com certeza dia 23 estarei aí. Deus abençoe a sua vida, viu? Senhor presidente, também quero aqui falar para aquelas pessoas que cobrou a questão da Rua 7 de Setembro, não só a Rua 7 de Setembro, como todas as ruas que a gente sabe que precisa, né, fazer o recap. Pedir que vocês tenham um pouquinho mais de paciência, que o trabalho está sendo feito. Quando começar, vai começar tudo de uma vez. Mas, infelizmente, não é só o dinheiro que está na conta. Através disso, tem toda uma burocracia de papel, de documento, e isso tem que estar em ordem para poder fazer os recap. Então, infelizmente, demora, a gente sabe que demora, é difícil, mas vai acontecer. Senhor presidente, eu quero aqui agradecer também o deputado, o Daniel Couto, que aqui os vereadores teve o prazer de conhecer ele lá na casa do Kleber há um tempo. E lá, uma conversa que eu tive com ele, e ele me falou que ele ia ganhar minha confiança, porque ele ia fazer ele ia mandar em meu nome uma verba aqui para a cidade e mandou eu escolher. E no que ele mandou eu escolhi os notebooks. Então ele está aí mandando 25 notebooks em pedido meu. Eu quero agradecer, deputado, muito obrigada mesmo por você cumprir a sua palavra. Uma pessoa que eu conheci pela primeira vez e cumpriu aquilo que me prometeu. É o deputado Daniel, muito obrigada. E não só isso, ele está mandando para a nossa cidade também um valor de R$ 278 mil para a saúde, que é para compra de aparelho de ultrassom e o girador. Então eu quero deixar aí meu agradecimento para o deputado, muito obrigado. E Itaguajé recebe e com certeza vai fazer bom uso. As nossas crianças vão usar os notebooks e quando chegar ele vai vir fazer a entrega. Muito obrigado, presidente. A minha fala por hoje é só. Senhor presidente, nobre colega vereadores, as pessoas que se encontram nessa casa, quem nos ouve através da Loreto, quem nos assiste através do Facebook,
Mais uma vez, boa noite. Quero iniciar mandando um alô lá para o seu Antônio, popular Gil Gomes, que eu encontrei no posto de saúde, dizendo que não perde de ouvir e depois assistir a nossa sessão. Obrigado, Antônio. E o Ézio também, o Canhotinho também, que disse, fala meu nome que hoje eu estou ouvindo e depois vou assistir. Obrigado a todos vocês. E quero dizer que fiquei muito feliz com essa caminhada que foi realizada em Itaguajé, a quinta caminhada ecológica. Gente, que maravilha, quanta pessoa, quanto carro naquela beira de rio, quanta pessoa andando, pessoa vendo uma paisagem daquela toda bonita, um trabalho. Presidente, senhor presidente, muito obrigado, Rotary Club, pelo trabalho que vocês fizeram, uma comida muito gostosa mesmo, tudo no jeito, todo mundo que colaborou, todo mundo que trabalhou, o prefeito, a Michele, o secretariado todo que estava trabalhando, quantos voluntários que nós encontramos lá, naquele dia, lá naquele domingo lá, o pessoal da ONG lá, com os cachorrinhos deles, tudo, gente. Olha que maravilha, que coisa linda que ficou aquilo lá. E eu peço a vocês que participaram da caminhada, principalmente o povo de Itaguajé, vote. Nós já estamos em primeiro lugar de novo, só depende de nós, porque só aqui da cidade, acho que tinha quase 200 pessoas, né? Se todos votarem dizendo como foi a caminhada, nós ficaremos em primeiro lugar. Pode abrir o seu e-mail do Ecobook e veja lá. E é só votar para ver. Até o momento nós estamos em primeiro ainda. E vamos ver se a gente continua, se Deus quiser, em primeiro lugar. E dizer que o senhor prefeito, falando agora com a reunião que fez com nós, que vai adequar todas as estradas, Eduardo. Você não pôde ir, né? Você não estava chegado aqui a tempo. Todas as estradas rurais, principalmente a dos assentamentos, porque as outras já são adequadas, né? Aquelas estradas do Agostinho Ederli, Mascote. Toda, praticamente no jeito que ele falou lá, vai ser toda. A única dificuldade que tem é o cascalho. Eu não sei o que vai fazer com esse cascalho, porque é uma guerra do inferno. Na beira do rio é o que tem. Mas é melhor hoje matar uma pessoa do que tirar um cascalho para jogar numa estrada. Eu nunca vi uma lei sem vergonha igual tem um país. Porque o que vai tirar, estragar? Solicita que tire um cascalho até na altura do nível e depois que joga uma camada aí de 20 centímetros de argila, pronto, é muito mais proveitoso do que deixar aquele cascalho que não produz nada. Mas infelizmente no país, eu não sei o que esses deputados fazem, que fica lá, não vê as coisas que precisam ser feitas, fica só fazendo coisa que não deve, prejudicando os outros. E Eduardo, todo mundo, nós vereadores aqui, sabemos que uma estrada que é adequada e não foi cascalhada, perdeu. Não pode adequar uma estrada, porque vai virar um areião, depois ninguém passa, quando chover vira um lamaçal. Então tem dinheiro, vai ser liberado verba para adequar todas as estradas do nosso município. O único problema que está é essa questão do cascalho. Mas eu acho que se Deus quiser, vai dar tudo certo. E falar para as meninas aqui, o pessoal da ONG, o Gerson, a Juliette, todos aí que fazem parte da ONG, tenha certeza, se Deus quiser, esse projeto não chegou hoje. Acho que não, né? O presidente não falou, mas eu creio que até a última sessão do mês, ou no início de outubro, ele vem para cá. E tenha certeza, nenhum vereador será contra, porque o trabalho que vocês fazem, vocês estão de parabéns, gente, porque não é todo mundo não, uma pessoa fazer o trabalho que está sendo feito naquela ONG, só quem tem amor pelos animais, senão não faria isso. Tem pessoas que nem ganhando não faz, quanto mais voluntário. Obrigado. Boa noite aos companheiros dessa casa, boa noite ao nosso amigo Valmir, boa noite ao Pablo, boa noite a seu Esquiva, boa noite ao Dai, ao Gerson, a todos que se encontram nessa casa aqui, boa noite aos ouvintes da Rádio Loreto. Senhor presidente, hoje eu vou falar sobre o condomínio Renascer. O condomínio Renascer, senhor presidente, como todo sabe, o povo ali, eles contam muito com a gente, com o apoio da Câmara. Por quê? Porque 90% dos proprietários do condomínio Renascer, eles são de fora. Então, eles vêm aqui nos fins de semana. Chega na sexta, no sábado, no domingo à tarde vão embora. Então, quer dizer, já chega na sexta-feira à tarde.
E o que acontece? Nós temos a nossa prefeitura aqui, a nossa prefeitura, como o Nivaldo acabou de dizer aqui, vai começar a adequar as estradas, né, Nivaldo? As estradas dos assentamentos todos. E nós somos um município que temos 5 assentamentos, então é muito serviço para a Secretaria de Obra. E às vezes, o que acontece? Um condômino do Renascer vem aqui, precisa de uma hora de máquina, tira uma hora, duas, três, e vai embora. E eles ficam contando que a gente fica aqui lutando, resolvendo esse tipo de coisa para ele, vem na prefeitura, cobra, vai lá no pátio, igual o Dai está aqui, é toda hora eu ligando para o Dai, Dai, preciso de uma caçamba, precisa outra. Então, senhor presidente, nós temos que ser os olhos, boca e ouvido daquele povo ali, porque a gente tem que valorizar eles, porque um estado com 399 cidades, esse povo escolher a nossa cidade para vir para cá, construir praticamente o seu segundo lar para estar aí seus fins de semana com seus familiares e gastar como gasta na nossa cidade, em posto de gasolina, em mercado. Agora, nesse momento, o seu Antônio, o nosso síndico, está lá com a construção, aí, se eu não estou me enganado, de 350 mil, investindo na cidade, investindo no condomínio, gastando nos comércios, dando emprego. Então, eu estou aqui hoje, senhor presidente, para sair em defesa dos condôminos e ver com a nossa prefeitura esse negócio de estar marcando hora, marca hora de máquina, marca as coisas, depois fica muito tumultuado, fica difícil para resolver, para atender esse pessoal, uma vez que esse pessoal não está aqui, não pode estar cobrando. Às vezes a gente aí acaba até assim esquecendo. Então eu queria pedir aí para a prefeitura prestar mais atenção. Chegou preciso de 5 horas de máquina. Que fale para ele, você precisa de 5 horas de máquina, 2 horas ou 3 horas? Olha, no momento tem muito serviço. Vai ter que aguardar, vai ter que esperar, porque o que acontece? O cara chega, eu preciso de 2 horas de máquina. Vai lá na prefeitura, tira o boleto, corre na lotérica, paga e entrega e vai embora. Só que aí ele não está aqui, quando chega, achando que o serviço foi feito, está do mesmo jeito. Tem uma situação de uma mulher lá perto de mim, lá, dona Maria, pediu uma hora de máquina só para espalhar um caminhão de pedra que ela apanhou no quintal, demorou mais de 15 dias. Então, senhor presidente, coisa, e a máquina, inclusive a máquina foi lá hoje, fez o serviço, eu acompanhei e gastou 20 minutos, né? Então é nesse lado aí que a gente pede aí um pouco de olhar para esse povo aí com mais carinho aí, porque eles precisam e eles nos ajudam muito no nosso município aqui. Por hoje é só, boa noite a todos. Boa noite, presidente, caros colegas, todo comparece aqui nessa casa de lei, Esquiba, nosso companheiro, está o Dai aí, a Juliette aí da ONG, o Gerson, esposo da Juliette, meu boa noite. E os ouvintes, né, que sempre vem Nilco, João Parrão, Nogueira, Zé Matinho, ninguém perde a reunião. Meu boa noite a todos. Não poderia também de ficar sem falar, eu não consegui nem, eu estava até nos últimos 45 minutos no segundo tempo para ir na caminhada. Aí a Mariana, minha menina, queria ir, o esposo, aí já ficou as crianças em casa, aí teve um povo de Maringá também que veio e não tinha condição de largar a dona patroa só com aquela meninada lá. Então eu não consegui nem ir, mas eu gosto de ir, eu fui da outra vez, mas parabéns, né? Eu acho que esses eventos o município tem que sempre ter mesmo, que nem foi o 7 de setembro, né? Várias apresentações, a população gosta. Então, parabéns aí. Eu mais usei a palavra aí para falar sobre o projeto que veio. Terça-feira passada foi de uma situação, mas aí teve as explicações que a ONG já está com o CNPJ, vai ter o seu salário. Essa aí é a promessa que falaram para nós, você entendeu? Então vamos aguardar e nós vamos cobrar também, porque não é só falar, né? Tem que resolver. Então vou ficar no aguardo aí. O nosso amigo Esquiba, eu já era para ter ligado lá em cima, falado para o Dai, não precisa nem falar aqui, mas já que está aí, vamos falar. Tem um tubo ali descendo aqui, indo para Colorado, para baixo do marco da farmácia aqui. Está entupido e estão precisando desentupir aquilo ali. E o Vanderlei Burian, que mora aqui perto do Vadinho, lá embaixo,
César Davi, o asfalto foi feito ali e ajuda uma água no canto do asfalto. Aquilo ali vai ter que ver, ajuda muita água, ele reclamando que fede, vira um rolo danado. Você entendeu? E o povo que desce naquela rua ali, de um material de construção no outro, está descendo com muita ligeireza. Diz que tem criança ali e está sendo perigoso. Então é isso aí, deveria de fazer um quebra-mola ali. Beleza. Meu, boa noite. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, caros colegas vereadores. Boa noite a todos que comparecem aqui nessa casa de lei, a todos os ouvintes da Loreto FM, a todos que nos acompanham pela página da Câmara aí, uma boa noite. Senhor presidente, quero começar aqui parabenizando aí a nossa caminhada aí, parabenizando a Michelle, a primeira dama que encabeçou esse grande evento aí, que já é o quinto ano, e aí mais um ano aí estamos em primeiro lugar, em nível nacional. É um orgulho para Itaguajé essa caminhada. Isso aí é muito bom porque atrai o turismo, a renda local do nosso município. O pessoal conhece a nossa cidade, a nossa história, igual foi contada lá dentro da caminhada, dos índios, dos bandeirantes, da história do nosso Itaguajé. Então, foi uma caminhada muito bonita aí. Parabenizar a todos, toda a equipe, o pessoal da saúde aí, o pessoal do Rotary, o pessoal da limpeza lá, desde o Coatio, o Roberto, a todos lá. Se for falar nome, a gente vai passar o dia aqui falando a todos que trabalhou lá, ele fez aquela limpeza. Há 3 meses atrás ele estava lá limpando a trilha, então se dedicando. Eu acho que por isso que, com certeza, por isso que a gente mais uma vez aí fica em primeiro lugar aí, em nível nacional, Itaguajé, 2 anos consecutivos. Você vê aí que em nível nacional nós estamos com 9,63 de média. Tijuca do Sul, 9,43. Ponta Grossa, 9,36. E assim por diante. Então, quer dizer que a gente está superando aí, fazendo um bom trabalho, toda a equipe, todos nós que trabalhamos lá, né, vereador? E conseguimos fazer isso aí junto com a Michelle, junto com o pessoal aí do Rotary também, que fizeram o almoço. Nosso presidente Tadeu aí, que trabalhou muito, né, Tadeu? A noite toda fazendo comida. Ficou maravilhosa a comida lá. O pessoal também do artesanal também lá, parabenizar lá os artesãos. O pessoal aí também da ONG que estava lá, até doaram uns cachorrinhos lá, né, Juliette? Parabéns aí pelo trabalho de vocês, sempre se dedicando muito, Gerson, Marquinhos aí também, parabéns pelo trabalho de vocês. Pode contar sempre com a gente aqui, que precisar a gente está à disposição. Para cobrar, para ajudar, para fazer bingo, rifa, para arrecadar dinheiro. E se Deus quiser vai dar tudo certo. Pode falar. Juliette, vou falar para você, porque eu sei que você está chateada. Fica não, fia. Não fica, porque não existe pessoas para fazer 1/3 do que você faz, ainda mais de graça. Então, quando as pessoas começarem a te criticar, pede para olhar no espelho para ver se faz 1/3 do que você faz, tá? E tudo que cair ali, você tem por direito de tirar o seu salário, porque ninguém trabalha de graça, tá? Você não está roubando a ONG, não. Muito pelo contrário. Você está cuidando de um serviço que é para todos. E ninguém quer ir lá trabalhar de graça, tá? Obrigado, vereador. Isso aí. Eu acho que o trabalho que ela já está fazendo é muito valioso para o município, né? Isso aí é muito bom mesmo e tem que ser recompensado, porque é muito trabalhoso. Eu também já fui lá, como o vereador Eduardo foi lá, eu acho que vocês já foram também. Eu vi o trabalho, o esforço dela, limpando o cachorro, cuidando com o maior carinho. Então, isso aí é muito válido e tem que ser recompensado, sim. E também aí já divulgar o nosso 8º torneio de pesca aí,
que já está se iniciando, a gente estamos correndo atrás aí dos reajustes. Logo, logo sai o cartaz aí, eu acho que até semana que vem, da premiação. É, vai ser no dia do dia 30 de novembro ao dia 3 de dezembro. Então já está aí a data marcada. É, vamos tentar fazer o melhor aí também. A gente também aí no torneio aí estamos, só perdemos para uma cidade no Paraná, também já estamos aí num nível muito bom no Brasil aí, acho que em terceiro ou quarto lugar já de torneio de pesca. É, o oitavo torneio, ficamos 2 anos sem ter os torneios, mas vamos voltar com força total, se Deus quiser. Obrigado, senhor presidente. Boa noite a todos os vereadores, todos que fazem presente nessa casa de lei, a todos os ouvintes da Loreto FM, ao Pablo, que está nos filmando para passar direto do Facebook. Né, quero vir aqui parabenizar também a Michele pela caminhada. Né, parabenizando a Michele, estou parabenizando todos, né, os envolvidos, desde os cozinheiros, né, que estava muito, estava bom, estava top. Agradecer também ao Claudio, né, ao Coati, ao Roberto, né, que foi eles que foram os mentores lá da trilha, que estava muito organizado, né, eu fiz parte também, fui caminhar, tudo muito limpo, muito, muito organizado. Então a gente só tem que te parabenizar, né. E também quero falar aqui, né, voltar a falar, parabenizar também ao Rodrigo Miranda, que está ali mexendo na escolinha de pinhão, que sempre está ali conversando comigo. Ele fala: Ronaldo, você fala lá, e rapaz, nunca você me dá um alô lá, nunca fala da escolinha de pinhão, que eu estou ajeitando, arrumando a escolinha de pinhão. Então ele está lá, já está quase acabando os trabalhos. Eu acredito que o mês que vem já vai começar a escolinha, né, também empenhado para poder começar, se Deus quiser. A minha fala hoje é só, muito obrigado. Boa noite, caros colegas. Boa noite ao seu Esquiba, boa noite ao Marquinhos, à Juliette, ao Gerson aí. E boa noite ao Gilson Fabrício, ao Valmir e todos os ouvintes da Rádio Loreto FM. Senhor presidente, também quero parabenizar a todos ali pela quinta caminhada, a todos envolvidos ali, né, da quinta caminhada. Pela primeira vez eu tive a felicidade de participar e eu quero dar meus parabéns maior para os pelos envolvidos na limpeza da trilha ali, porque a gente que caminhou, rapaz, eu vi a coisa ali foi um trabalho árduo, porque para deixar uma pista daquele jeito parecia um asfalto, seu Divaldo. Coisa maravilhosa, fiquei impressionado com a limpeza da trilha. Então, meus parabéns a quem limpou a trilha, acho que foi o Coati, quem é o outro lá? O Roberto. Vocês estão de parabéns, cara, porque ficou impecável. Senhor presidente, Permita uma parte, vereador? Possível. Ô, vereador, além do trabalho, em dizer que o senhor foi o primeiro colocado, chegou lá, Duarte, foi o primeiro, partiu na frente de todo mundo, chegou em primeiro lugar. Colega. Só que eu não caminhei, né? Só uma parte eu caminhei, outra parte eu corri, né? Então, eu gastei 1h40. Até o colega Ronaldo também acompanhou umas partes comigo. Permite uma parte, vereador? Rapaz, fui tentar correr com esse homem. No dia, fiquei o dia todo deitado, com dor nas costas. Então, eu com certeza vou participar das próximas, porque eu gostei. Senhor presidente, eu quero fazer aqui, passar para frente a reclamação que eu estou tendo em questão do telefone dessa Secretaria de Segurança, que várias pessoas já precisaram, ligaram e não estão sendo atendidas. Diz que toca, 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 ninguém atende. Então, eu não tive assim, a curiosidade de ligar, mas quem já ligou, quem já precisou, não teve retorno. Inclusive, acho que tendo domingo retrasado, acho que teve uma briga lá no seu comércio ali, então, já ligaram para esse número da segurança, não atende. Então, eu quero pedir para o responsável, não sei o que está acontecendo com esse telefone, que procure
ou quebrado, ou melhorar, porque não, muita reclamação, que na hora que precisa, não encontra, não acha ninguém nesse número, ninguém atende. Então, aí, para o responsável aí, que esteja tomando essa providência aí, para que possa estar resolvendo isso aí. Por hoje é só, meu muito obrigado. Demais colegas vereadores, pessoal que nos acompanha aqui nessa Casa de Lei, pessoal que nos acompanha aí pelo Facebook, pela Rádio Loreto, todos falou aqui, né, e a gente vai só complementar o que todos já falaram, né? Um trabalho aí gratificante que a gente realiza com todos os funcionários da prefeitura, com toda a equipe de vereadores também ajudando, patrocinando e colaborando junto, né, para que esse evento aconteça. Nós estamos juntos desde a primeira caminhada, quando nós fomos conhecer nas cidades vizinhas aí como funcionava para fazer aqui, e deu certo e está dando certo, graças a Deus, e a gente está conseguindo levar o nome de Itaguajé. E todos que vêm aqui, quando vai embora, leva boas horas que passou no nosso município, né? Principalmente esses caminhantes. E é tão certo que cada ano está aumentando mais o tanto de caminhantes, né? Eu não tenho o número certo, mas eu creio que nós servimos refeição para mais de 500 pessoas esse ano, né? Então, é uma situação assim que a gente vê que está dando certo, e que todos que trabalham em união, em conjunto, não tem como dar errado, né? Então, é só agradecer mesmo, e se Deus quiser, ano que vem, todos com saúde, vamos estar juntos de novo aí. E nós já vamos organizar aí, partir para organizar também, prefeitura, Câmara de Vereadores, assistência social, saúde, a festa do peixe, né? Que é uma festa tradicional também do nosso município, e esse ano vai ter, né? Então, é uma forma de divulgar o nosso turismo aí, né? Temos bons parceiros também, Rotary Club. Agora temos a ONG também, né, Gerson? Como parceiro aí, que está junto, e nós estamos todos juntos também, né? Então, devagar as coisas vão fluindo e vai aparecendo aí os voluntários que querem trabalhar em prol do município, em prol dos animais. E as coisas vão só dando certo, porque tudo que a gente faz com boa vontade e com amor no coração, não tem como dar errado, né? E é isso que a gente vê nessa caminhada que passou, é isso que a gente vê na organização da ONG também, né? Então não tem como dar errado, é boa vontade e trabalho mesmo, né? E cada um faz um pouco e no final dá tudo certo. E eu também queria falar uma questão que nós até nos reunimos hoje na prefeitura, essa Câmara de Vereadores, junto com todos os secretariados e com o prefeito, a questão da arrecadação do município. Cada vez está diminuindo mais, né? Esse período do ano é sempre assim, a gente sabe que é difícil, mas esse ano está mais difícil que os outros, né? Vai ter que cortar gastos, vai ter que organizar, e nós não estamos aqui para prejudicar o município, nós estamos para colaborar, né? Muitas vezes é difícil falar não, é difícil escutar certas coisas, mas acho que faz parte também, né? Eu vou até dar uma sugestão aí para o prefeito, para os secretários, que divulgue em rádio, explique para a população a situação real, para que cada um possa fazer a sua parte em viagens, em transporte, nessas coisas que dá gasto. O secretário de saúde estava mostrando para nós lá muitas ultrassom que foi feita, e as pessoas que fez ultrassom não foi buscar. Exames caros de ressonância, de tomografia que foi feito, e a pessoa não foi nem pegar o resultado do exame. Então isso é um desperdício, e nós estamos pagando esse desperdício. Mas a pessoa chega e fala que é urgente, urgente, e quem está lá não tem como saber o que é urgente e o que não é, né? Então, o que mais pede é o que é atendido primeiro. E, às vezes, essa pessoa não vai nem pegar o resultado do exame. Então, é complicado isso aí. A gente tinha que estar passando para a nossa população aí, conversando de perto,
eu tenho certeza que tudo que acontece aqui nessa Casa de Lei depois vai ser divulgado no Facebook. Então é uma forma também que os amigos vereadores aqui, a gente tem que estar falando sempre aqui para estar alertando a comunidade dessa situação. Pois não, vereadora? Presidente, eu até esqueci de falar na minha fala, mas hoje eu passei lá pelo agendamento e eu gosto de ver as coisas, sabe? Eu gosto que me mostra. E a Samara, ela mostrou para mim, senhor presidente, eu fiquei de cara, eu até anotei, o papel ficou no meu carro. 39 consulta marcada, consulta não, exame abdominal, 39 ultrassom que não foram fazer de abdômen total. 39, gente, vocês têm noção que foi marcado um exame e as pessoas não foram? Neuro, 9 pessoas marcadas e também não foram. É complicado, né? É complicado. Então, assim, as pessoas cobram tanto nós, vereadores, sobre a questão da saúde, mas quando eu chego lá e eu me deparo com uma situação dessa, não tem como a gente estar brigando lá no agendamento. Porque a gente vai lá, a gente briga, a gente cobra, quando marca, a pessoa não vai e nem satisfação dá. É triste. Obrigado, senhor presidente. Isso é uma das partes, né? E quantos também aí que às vezes vai, faz o exame e depois não vai nem pegar o resultado também. Só que o médico que está lá esperando esse paciente que não foi, ele vai receber. Se você não mandou outro no lugar, às vezes não dá tempo, às vezes o carro sai de manhã cedo, de madrugada, o agendador nem sabe, né, Ney? Se o paciente foi ou não foi. Chega lá, está a lista do ônibus e a pessoa não foi fazer o exame. E depois cobra e a despesa da prefeitura é grande, é nosso dinheiro que está indo embora, né? Então, se a gente aproveitar melhor isso aí, respeitar, eu acho que é uma falta de respeitar até o dinheiro público, né? Se você não está priorizando a sua saúde, se você não tem tanta necessidade, deixa para o outro que está mais necessitado, né? E às vezes também questão de veículos, né? Nós temos o ônibus que sai de madrugada. Agora tem a segunda linha que o prefeito com muito custo colocou, né? Que sai às 11 horas, 10 horas da manhã, para que as pessoas não saíssem de madrugada, ficar o dia inteiro lá em Maringá. Então sai às 10 horas os que vai ser atendido à tarde. E dessa forma também nós deixamos de perder muitas consultas, que às vezes tinha consulta à tarde, mas não tinha o carro para ficar lá até a tarde. Então, com essa segunda linha, não perde mais essas consultas, né? Então, é tanta coisa boa aí que a gente melhorou e está melhorando cada vez mais. E parece que, às vezes, falta um pouco de compreensão da população e um pouco também de amor próprio, né? Porque é o seu dinheiro que está indo embora. É o nosso dinheiro, é o dinheiro do município, é o dinheiro da comunidade, né? Então, que a gente possa estar atento a isso aí e analisar aí o que está acontecendo nas cidades vizinhas. Na nossa reunião lá, o pessoal estava falando, Prefeitura de Paranavaí, que tem um recurso bem maior que a nossa, já está funcionando só 4 horas por dia, cortou tudo. Está fechando, está parando. O governo, os repasses que vinham, não estão vindo. Cada mês está diminuindo mais. Então, assim, é um assunto chato, mas nós temos que falar, né? Falar de festa, de coisa boa, de vitória é bom, mas isso é uma questão que tem que ser falada também. E eu tenho certeza que a nossa população é uma população bem atenta, uma população que vê o quanto a nossa cidade está sendo desenvolvida, o quanto de projeto bom está vindo aí, e eu tenho certeza que nós vamos conseguir passar essa crise aí, né, e melhorar essa situação. O trabalho do prefeito, o trabalho dos secretariados e o nosso também, dos nossos vereadores aqui, que também não mede esforço para tudo aquilo que é bom para a comunidade, que é certo. A gente está sempre fiscalizando e está junto aí e buscando cada vez o melhor. Para finalizar, só parabenizar mesmo aí o pessoal da caminhada, a todos que trabalharam, os voluntários, né? Em geral, como o Leandro falou, se a gente for citar nome, às vezes vai deixar alguém de fora, né? Então não tem como, porque é uma equipe muito grande. Parabenizar também aí
o Denir, né, que é o nosso presidente do Rotary, em nome dele aí, parabenizo todos os rotarianos que trabalhou a equipe inteira fechada, né? E por hoje é só, boa noite. Em nome de Deus da Justiça, declaro encerrado mais uma sessão.